Olá, amigas, sejam bem-vindas ao meu canal Maria Helena Crochê. Bom dia para todas e espero que estejam todas de perfeita saúde. Hoje eu trago-vos esta linda mantinha de bebê. Vejam que bonita que ela está. Tanto do direito ou do avesso, ela é por igual, ok? Esta mantinha mede-me 85 vezes 85 centímetros. Okay. Vou pôr aqui mais direitinha. Tanto do avesso e direito é igual. Então vamos lá começar com esta linda mantinha. Só vou puxar aqui um bocadinho mais para trás. Para esta mantinha, amigas, vamos usar 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Seis novelos de lã e está a marca delas, que no caso, se quiserem por igual, né? Aqui pede-me uma agulha número 4, é 100% acrílico. Vocês sabem que eu uso sempre acrílico. E aqui está a referência dela, não tem referências, amigas. Está aqui em cima, vejam. Tem aqui em cima a referência dela. Mas como vocês sabem, eu estou na Escócia. Não sei se vocês depois podem encontrar aí no vosso país, né? É branco, 100% acrílico. Então, pede-nos uma agulha número 4. Só que a gente vai usar a agulha número 4,5, ok? E porque vamos usar a agulha número 4,5? Que é para ela ficar assim macia, não ficar muito forte. Ok? Vou só pôr aqui. Eu vou fazendo as mantinhas, a mantinha, e vou pondo os papéis dos novelos no saco juntamente com a manta, que é depois para vos mostrar quantos novelos a gente gastou. Praticamente a gente não usa os seis todos. O último fica menos que metade, ok? Então vamos lá. Vou pôr aqui de parte. Vou-vos dar outra dica também. Eu, para fazer esta linda mantinha, amigas, eu fiz um desenho no meu caderno, que é para ajuda imenso. Vejam, eu comecei aqui com meio triângulo, que é este, meio triângulo. Estão a ver? Assim facilita mais. Se no caso vocês quiserem fazer também no vosso caderno, então vocês começam por um mais 13, mais um, mais 13, ok? Por aí adiante. Tem que acabar sempre com um, ok? Então vamos lá, vou pôr aqui o meu caderno. Oh, não é preciso, assim fica a mantinha à vista. Vou fazer aqui uma pequena amostra. Então vamos fazer só dois motivos. Então, para isto eu vou precisar. Faço um, este é o meu nó, né? Faço um, que é o meu desenho, a amostra, um, e agora mais 13. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12 e um 13. A seguir pede mais um, e eu meto mais um, pede mais 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e um 13. Perdão. E agora pede mais um. Se no caso vocês quiserem continuar, é um, 13, um, 13, um, 13, por aí adiante. O meu tem 10 motivos, ok? Eu meti aqui o que está em vermelho em relevo pela frente e o que está em branco é relevo por trás. Então, vou aumentar, vou pôr aqui o meu dedo e vou fazer mais 3. Uma, duas e três, que este já me representa o meu ponto que eu quero, ok? Venho aqui na quarta e levanto em ponto alto.
Então, agora vamos fazer esta volta em ponto alto. Vamos fazer aqui em ponto alto até ao final. Então, eu vou levantar as minhas aqui em ponto alto e já volto com vocês. Cheguei ao meu final. Eu aqui eu tenho. Vou contar com vocês, que é para vocês verem que eu não faço aqui erro nenhum. Ou não estou aqui para vos enganar. Então, estas correntinhas que a gente fez para subir já conta como um ponto alto. Então, tenho 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28 e 1, 29. Então, 13 mais 13, 26, com mais 3, 29. 26, 27, 28, 29. Então, é os 29 que eu tenho aqui. Aqui, então, vou fazer, levantar aqui 3 correntes. Uma, duas e três, e viro o meu trabalho. Como estas três correntes já me representa um ponto, agora vamos fazer 13 pontos em relevo por trás. Bem, por trás não, pela frente, amigas. Venho o primeiro, faço um. Dois, três, quatro, cinco, e sete. 8, 9, 10, 11, 12 e 13. 13 pontos altos em relevo pela frente. Agora pede mais um. Um, vamos fazer em relevo por trás. Ok? Agora pede mais 13 em relevo pela frente. Vamos apanhar pela frente em relevo. Faço os 13 à mesma. Um, dois. Três, quatro, cinco, oito. 9, 10, 11, 12 e 13. E o meu último em ponto alto normal, aqui na terceira correntinha. Só ponho aqui um fiozinho. Três correntinhas para virar. Vamos lá. Então agora vamos ter que diminuir estes e aumentar este que a gente fez em por trás, o pente relevo por trás. Como podem ver, ele vai diminuindo. Então, aqui a gente vamos ter que aumentar aqui do princípio. Então, temos um,
Os estrelos estão por trás, a gente faz um pela frente. Então, vamos diminuir estes que estão em relevo por trás, que é para aumentar estes que estão agora, neste caso, à frente. Então, vejam aqui. Aqui do princípio e no final vai ter que ser a mesma coisa. A gente começou com um ponto em cada, no meio, quer? Então aqui, para a gente poder diminuir aqui o nosso triângulo, vamos ter que aumentar aqui e aqui. Então aqui começamos com um, na próxima volta fizemos dois, vice-versa. Ao contrário, se este está pela frente, na próxima volta será por trás. Aqui a gente começou, temos um no meio, na próxima volta vamos ter três. Querem ver? Então aqui agora já tem dois. E então o que está agora por trás, a gente continua por trás. Vamos ter agora 11. Então vem aqui, vai-se por trás, um, dois, três. Estou a fazer por trás. Quatro. Próximo. Cinco. Próximo. Seis. Próximo. Sete. Próximo. Oito. Próximo. Nove. Próximo. 10, tem que me sobrar um. E o próximo, 11. Falta-me aqui correta. E tá. Como podem ver, falta-me aqui um. Este está posto por trás. Só como a gente está a aumentar aqui no meio, então este vamos fazê-lo pela frente. Agora são 3. Um, o próximo. 2 e o próximo que está por trás, pertence aqui ao grupo dos 13, vamos apanhá-lo também pela frente. E 3. Temos 3 agora. Então agora vamos trabalhar os 11 pontos que tenho que me sobrar aqui um também por trás. Então eu faço 1, 2. 3, 4, 5, 6 e 7, 8, 9. 10 e 1, 11. Veja, me sobrou 2. Então, este que está por trás, a gente faz e o para frente. Não é que tem aqui o ponto mau. E o último aqui na terceira correntinha. Fizemos 3 correntes, uma, duas e três. Viramos o nosso trabalho. Então, a gente começou com um, depois com dois, agora vamos fazer três do princípio. Vejam, o que está por trás, o ponto que nos amostra por trás, a gente faz por trás. Não se esqueçam que aqui as correntinhas contam já com um ponto alto, então já tem dois. O próximo está pela frente, mas eu faço por trás. Agora temos os nossos 11 pontos que fizemos pela frente. Vamos fazê-los. Agora calham-nos 9 pela frente. Como o desenho mostra, vamos fazê-los. Então faço 1,
dois, três, quatro, cinco, seis, oito e um nove. Sobra-me um. Então, este, a gente como está a diminuir este triângulo e aumentar este triângulo, este está em relevo pela frente, vamos trabalhá-lo por trás. Um, o próximo está por trás, ele faz por trás. Dois e três, está outro, quatro. E um 5 deste está aqui, deste lado. E 5. Vamos trabalhar o que está pela frente. Tenho-nos calhar também aqui os mesmos daqui. Então, está à frente, faço 1, 2. Três, oito e um nove. Veja que me faltam dois e um nove. Este último é por trás. Faço um, dois e três. E na terceira correntinha. Três correntes. Então, se a gente aqui terminou com três pontos. E agora vai ser 4. Então, eles já mostram pela frente. Então, já tenho um, tenho dois, três, e o quarto já me calha aqui no grupo. Então, tudo pela, agora pelo fazer pela frente, apanhei este também pela frente. E 4. Então, agora vamos ter que fazer 7 pontos, tanto daqui, aqui e aqui, menos nos últimos. Então, vamos lá ver. Agora mostra-me por trás, vou apanhar por trás. Então, faço 1, 2, 3, 4. 5, 6 e 1, 7, falo. Como podem ver, falta-me aqui um. Então, este que está em relevo por trás, o meu último, vai ter que entrar para aqui, para este lado. Então, vamos apanhar este último em relevo pela frente. Então, faço 1, são 7, 2, 3, 4, 5, 6 e o sétimo calha-me neste grupo que está posto em relevo por trás. Então, o primeiro eu faço em relevo por trás, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e um 7. Agora, 7 relevos por trás. Vai-me sobrar aqui um. Então, vejam. 1,
dois, três, quatro, cinco, seis e um sete. Aqui está. Porque eu vos disse que se sobra, como podem ver, ele está metido para dentro porque é ponto relevo por trás. O ponto relevo pela frente fica mais sobressaído, estão a ver? Então, este que me sobrou, faço ao contrário. Se estes últimos estão em relevo pela frente, este irei fazer também pela frente. E faço um, dois, tem que ser quatro, dois, três e um quatro. O mesmo ponto que vocês começam é os mesmos, tem que calhar no final. Um, dois, três correntes, viro o meu trabalho. Então, se a gente neste temos quatro, agora vamos ter que fazer cinco. Porquê? Porque a gente está a diminuir este triângulo e aumentar este, ok? Então, estávamos com 4, né? Vamos ter 5. Então já tem 1. Ele mostra o ponto por trás. A gente faz por trás. Faço 2, 3, 4 e o quinto. Este aqui que tem relevo pela frente, a gente puxa para trás. E cinco. Agora vamos fazer. Então a gente fez sete, agora vamos ter que fazer cinco. Então vamos lá. Pela frente. Um. Dois. Três. Quatro e um, cinco. Como podem ver, sobra-me um, que é para aumentar este lado. Então, este que me sobra, eu faço ao contrário. Puxo para trás. Enrolevo para trás. Faço um. Então, tínhamos sete, vamos ter agora 11. Nove, nove. Vamos ter nove agora. Um. Dois. Três, quatro, cinco, seis e um, sete e um, oito e um, nove. Que me calha aqui no ponto que está em relevo pela frente, eu puxo para trás. E 9, ok? Vejam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e o 9. Então, aqui se a gente tinha 7, vamos ter que ficar com 5 também. Vamos lá. 1, 2 e 3 e 4. E um, cinco. Tenho que sobrar aqui um. Vejam. Então, esta que tem relevo pela frente, o último, eu faço em relevo por trás. E aqui também tem que me calhar os cinco. Faço um. Volta uma laçada. Dois. E três e quatro, e o meu cinco é aqui nas minhas correntinhas, e três correntes para virar. Então, se a gente tinha cinco, agora vamos ter seis,
A gente só para de aumentar quando a gente tiver seta. Então, agora vamos para 6, né? Então, o trabalho está-me a mostrar ponto pela frente. Eu faço ponto pela frente. 2, 3, 5 e o meu sexto é aqui já neste lado. Então, se a gente fez 5 a cada, agora vamos fazer 7, 3 por trás, vejam. Um, dois e um, três. Sobra-me um. Sobra-me um que passa para este canto. Então, puxo este que tem lá por trás, passo para a frente. Então, faço um, dois. Três, seis, nove. 10 e 1, 11. Ok. 11. Agora, trabalhar mais 3. Em relevo por trás. 1, 2 e 1, 3. E o nosso 6 que nos resta. Está pela frente. Vem este por frente. 1. 2, 3 e 4 e 5 e o último 6, 3 correntes. Então, se a gente tínhamos 6, vamos agora ter 7. Vamos começar aqui a ter 7, 1, 13, 1 e 7. Então, vamos lá. O trabalho representa por trás. Então, vamos levantar os 7 aqui. Então, faço 2, 3, não se esqueçam que as correntinhas já contam como um ponto, ok? 3, 4 e 5, 6 e o sétimo aqui neste grupinho. Vamos fazer um que leve pela frente. E agora os 13 em relevo para trás. Não se esqueçam de apanhar este que pertence aqui também. Puxá-lo para trás. Faço 1, 2, 3, 4, 5. 6, 8, 9, 10, 11, 12. E o meu 13 cai mesmo aqui. Então, meto para trás. E 13. Um em relevo pela frente.
que nos resta. E o meu 7 em ponto relevo por trás, ganhando este aqui. Vejam. 1. 2. 3. 4. 5. 6. E 7 na minha terceira correntinha. Três correntes. Então, reparem aqui, vejam, nosso triângulo está feito. Ok? Vejam cá. Temos um triângulo em ponto relevo pela frente, um triângulo em relevo por trás e um triângulo em relevo pela frente. Ok? Vejam que bonito que ficou. Então, o que é que a gente agora vamos fazer? Vamos diminuir aqui de cada canto. Se a gente tinha 7, vamos para a próxima volta, vamos ter 6. Aqui, se a gente tinha 1, vai passar a ser 3. Aqui, se tínhamos 13, vai passar a 11. Assim, vice-versa. Então, aqui só temos metade de um triângulo. Agora, vamos concluir o triângulo por completo, ok? Que é o que a gente tem aqui na manta, vejam. Está a metade que a gente fez agora e agora vamos fazer o triângulo por completo. Então, vamos lá. Então, aqui a gente tem 7 pontos, vamos ter que fazer agora diminuição, né? Então, já tem um, aqui mostra-me o desenho pela frente, vamos fazê-lo pela frente. 2. 3, 4, 5 e 6. Praticamente não é preciso estar a contar, porque aqui a gente já sabe como temos de diminuir, temos sobrar aqui um. Sobrar aqui um e aqui vamos ter que trabalhar agora 3 pontos em relevo por trás. Se a gente só tem aqui um, vamos ter que fazer o aumento. Então, este que me sobrou, meto para trás. Faço um, outro, dois e um, três. Aqui calha-me dos 13. E 3 pontos. Relevo por trás. Agora, se aqui a gente tinha 13, vamos ter que ficar com 11. Porquê? Porque este aqui, o último que me calha aqui, é para fazer aqui em relevo por trás, que é para fazer o aumento já aqui neste novo triângulo. Então, vamos lá. Está pela frente, a gente faz pela frente. Então, faço 1, são 11. 2. 3. 4. 5. 7, 8, 9, 10 e 1, 11. Como podem ver, amigas, sobra-me aqui um. Então, este 1 vai ser para ser feito em relevo por trás. Então, apanho este, meto para trás e faço. Um, dois e um, três deste lado. Ups. E três. E agora, os meus 6 pontos que me sobra em relevo pela frente. Um, dois. E 4, 5 e
e 6. Três correntes. Vira o trabalho. Se a gente aqui agora temos 6, vamos ter 5. Então, vamos lá. Então, agora é relevo pelo atrás. Então, já tenho 1. 2. 3. 4. E 5. Como tem que me sobrar 1, que é para a gente poder fazer aumento aqui. Então, agora vamos fazer 5 relevos pela frente, que é o desenho que me mostra. Então, venho, o último que me sobrou, faço em relevo pela frente. Então, tenho 1, 2, 3, 4, ups, e 5 com cada aqui. Ok? Agora vamos fazer os 11. Vai por trás. Faço 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem que deixar 1. 6. 7, 8, 9, são 9, não são 11, são 9. Na volta em baixo é que foi 11, então é 11 e 9. Porquê? Porque na próxima volta será os 7, 7 e 7, por isso são 9 aqui, ok? Então agora faço os meus 5. Em um ponto relevo pela frente. 1. Ups, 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 ups. 2. 3. 4. E o último, 5. Faço os restantes, como sobra aqui. Faço. 1. 2, 3, 4 e o 5. Vocês já vão ver quando é que vocês veem, vocês vão ter que começar o novo triângulo. Simples. Quando aqui chegar a um ponto só. Que quando chegar só um ponto, é que vocês já podem fazer outro triângulo. Mas não se preocupem, vamos fazer este triângulo juntas. Então, tínhamos 5, vamos ter 4. 1. Tem que trabalhar da maneira que está os pontos. Vejam, este está em relevo pela frente, este está em relevo por trás, este pela frente, por trás e frente. Temos que seguir sempre o gráfico. Não se esqueçam, como temos agora de fazer diminuições logo ao princípio, este último ponto aqui pertence já aqui por trás. Fácil. Então tenho 1, 2, 3 e 4. Como podem ver, sobra-me 1, que é para aqui. Agora são 7. Por trás. Então faço 1, 2. 3 e 4, 5, 6 e o sétimo já me calha aqui. Porquê? Porque temos de aumentar este triângulo e diminuir este. Vocês vão vendo o desenho. Aumentou ou vamos ter de diminuir? Então, já fiz. Agora aqui são 7 também relevo pela frente. 1, 2, 3,
6 e 1, 7, sobra 1. 7, o último que me sobrou, vai ficar para aqui. Vejam, ok? Então, este que me sobrou, vai para. Levo por trás. Faço 1, são 7. 2. 3. E 4. E 5. 6. E 1, 7 deste canto. E o restante em relé pela frente. 2. Três e 4. Se aqui der-vos um ponto a mais ou um ponto a menos daqui do princípio, é porque algo está errado. Tem que dar a mesma quantidade dos pontos do princípio e aqui no final. Então, três correntes. Vira o meu trabalho. Então, aqui a gente tinha 4, né? 1, 2, 3. Agora vamos ter que fazer 3. Já tenho 1, 2 e 3. Então, tínhamos 7, vamos ter que ficar com 9 agora em relevo pela frente. Ups. 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9 aqui já e 9. Vamos trabalhar agora 5 em relevo por trás. Faço 2, 3, 4 e 5. Tem que me sobrar 1. Veja, aqui está ele. Então, este que me sobra, puxo para a frente. Então, faço 1, 2, 3, o mesmo neste, 3, 4, 5, 6. 8 e 9, pendendo aqui este. E agora os meus 3 pontos que me sobra por trás. 2 e 3 na terceira correntinha. Três correntes. Então, vamos assim, só quando nos restar aqui um ponto. Então, vamos lá. Então, agora são 2 pontos. Então, tínhamos 9, vamos ter que fazer agora 11. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8,
aqui deste lado. Agora, continuando aqui, três pontos. Um, dois e um, três. Ok? Eu vou, que me sobra para trás. 11 pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Dez e um, onze. E meus dois pontos que me resta. Este é estar virado para a frente. E terceira correntinha. Três correntinhas. E viro o meu trabalho. Então, se a gente tinha dois, agora vamos ter nenhum. Só vamos ter um. Então, vamos ter que fechar. Então, tenho este posto em relevo por trás, vamos ter que pô-lo para a frente. Então, vamos lá. Agora, 13 pontos em relevo pela frente. Um. Dois. Três. Quatro. Seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze e um, 13. Então, como vocês podem ver aqui, sobram dois. Então, este último vai pertencer aqui neste lado. Então, neste caso, aqui no meio eu faço um, erro por trás, e o restante que me sobra, por este lado, que é os 13. Faço um, dois. Esta volta é igual àquela que a gente começou. Dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Dez, onze, doze e um, 13, que é o último que está virado para trás, a gente põe-o para a frente. 13. E o meu último aqui, três correntinhas e três. Vocês agora estão a dizer, ah, mas não temos o treino completo. Temos. Aqui está ele. Vamos ver? Está completo. Então, na próxima volta, vamos fazer da mesma maneira que a gente fez aqui na segunda. Vamos ter que aumentar agora aqui nos cantos. Então, temos um, passa a ser dois. E os restantes, vamos fazer 11. E este último é pela frente, estes dois. Então, fazem 11 pontos por trás. O próximo que nos sobra pela frente,
outro pela frente e o outro pela frente. 11 e 2. E vão ter que fazer agora a mesma maneira que estão aqui, que está o nosso triângulo, ok? Vejam que bonito. Aqui está metade por metade. Vejam. Muito simples de fazer. Aqui temos um triângulo também em ponto relevo por trás. Aqui está por trás, aqui está pela frente. Então, como vos amostra o trabalho, é assim que vocês têm que fazer. Então, aqui é relevo por trás, aqui é relevo pela frente e aqui é relevo por trás. Se virarem, é ao contrário. Aqui é relevo pela frente, aqui é relevo por trás e aqui é relevo pela frente. Ok, amigas? Aqui, em toda a volta nele, em toda a volta na nossa manta, no final, eu só fiz em ponto alto. Fiz em ponto alto em toda a volta. Aqui nos lados, aqui é fácil, tem o ponto, né? E tudo em ponto alto. Aqui nos cantos eu fiz dois pontos altos, duas correntes e mais dois pontos altos no mesmo canto, no mesmo ponto, aqui nos cantinhos, ok? A gente faz um leque. Depois, aqui eu faço aqui no meio um ponto alto, aqui dentro do espaço eu faço um ponto alto, aqui no meio dos pontos faço um ponto alto, aqui dentro faço um ponto alto, aqui no meio faço um ponto alto, aqui um ponto alto, aqui no nozinho um ponto alto, e assim eu fiz em toda a minha volta. Não se esqueçam que aqui nos cantinhos é leque, em quatro leques, que é um leque para cada canto. Aqui um leque, outro leque, outro leque e aqui outro leque, ok? Que é para ele não fechar. Vejam, tenho dois pontos altos no mesmo ponto, dois pontos altos, duas correntes e mais dois pontos altos no canto, ok? Para ficar certinho. Se vocês, no caso, quiserem fazer mais que uma volta, eu só fiz uma, como podem ver, continuam a fazer ponto alto, em cima de ponto alto, e aqui dentro, neste canto, vocês fazem um leque. Então, vão fazendo ponto alto, quando chegarem aqui, outro leque, e continuam com ponto alto, só isso, nada mais. Aqui nos cantos tem que fazer sempre um leque, que é para fazer os aumentos. E assim, amigas, terminamos a nossa aula, e aqui está o nosso leque. Este ponto é chamado ponto diamante, ok? Chamado ponto diamante. Muito fácil de fazer, fica muito bonito, como podem ver, amigas, tanto do lado direito ao lado avesso, é igual. Vejam que bonito que fica. Então, se preferirem, eu preferi fazer assim, no meu caderno primeiro, que facilita muito nas contagens dos pontos. Então a gente começa 1, 13, 1, 13, 1, 13, 1, 13, 1, 13, por aí adiante. O meu tem 10 motivos, eu meti aqui 10 motivos, senti, tal. Vos facilita imenso, ok, amigas? Então espero vos ter ajudado. Espero por vocês no próximo vídeo. Também vai ser uma mantinha de bebê que já está nas agulhas, vai ser a mesma agulha e a mesma lã. Então, espero por vocês no próximo vídeo. Até lá, fiquem com Deus e Deus vos abençoe. A Lucy está a ver o amigo a passar pela janela. Deus vos abençoe a todas e obrigado por verem os vídeos. Não se esqueçam de partilhar e deixar o vosso like. Beijinhos!